está preso na castanha aqui, a castanha preta, a peça é a vermelha, e eu tenho a minha coordenada da máquina, em X e Z. X vai ser os diâmetros, Z vai ser os comprimentos, o torneamento, ok? Então vamos lá. Eu já indiquei para a máquina de que maneira que eu quero trabalhar, agora eu vou fazer o seguinte, né? Eu vou trabalhar com G0, X de 150 e Z de 150. O que isso significa? Né? Primeiro, olhando para esse gráfico aqui, a gente observa que nós estamos aqui com uma origem em 0 e 0, ok? 0 em X, 0 em Z, ok? Então nessa coordenada aqui, a gente vai estar trabalhando com ela em absoluto, porque já está indicado no programa, e eu tenho uma posição de X de 150 e Z de 150. Então essa posição, né, olhando o plano cartesiano, é claro que me falta um espaço lá no quadro, mas então ela seria uma posição deslocada aqui. Vamos botar esse ponto aqui em cima, ok? Então esse ponto que vai estar exatamente a ponta da minha ferramenta. Afastado quanto? Da origem para cá, o meu Z vai ser positivo ou negativo? Positivo. Daqui para cá? Negativo. Negativo. O X do centro para cima? Positivo. Então eu vou ter esse ponto deslocado 150 milímetros positivo em Z e 150 milímetros em positivo referente a X. Então ele vai estar bem afastado da minha peça. Ok? Vai estar afastado em X e em Z da minha peça. Por quê? Porque é um ponto que a gente chama de ponto de troca de ferramenta. Não precisa ser exatamente essa coordenada, tá? Mas é uma coordenada de afastamento para quando a torre girar, trocar de ferramenta, para ela não bater nem na peça, para ela não bater na placa, não bater na castanha, ok? Então ela se afasta, sai da peça, troca de ferramenta e aí a gente vai aproximar ela, ok? Então esse é um ponto de afastamento. Para que serve esse ponto aqui? Serve apenas como segurança, tá? Então eu coloco esse ponto como segurança porque nem sempre, lá no final do meu programa de torneamento, a última ferramenta vai ser igual à primeira, tá? Essa que é a ideia. Se a última ferramenta não for igual à primeira, eu preciso fazer esse afastamento para trocar de ferramenta, tá? E às vezes nesse valor de coordenada não seja o suficiente, dependendo do tipo da ferramenta, tá? Mas então é o valor de afastamento por tomo da ferramenta. Nesse tomo da ferramenta tem que ser um lugar afastado, por causa disso que a gente vai sempre trabalhar com essa coordenada positiva, X e Z positivo. Na hora de fazer a programação, o meu Z vai normalmente ser negativo. Por quê? Porque a minha peça está no segundo quadrante do plano cartesiano e nós vamos trabalhar com absoluto. Então vai sempre ser Z negativo ou Z zero. Tá? Z positivo somente para posicionamento. Ok? Então a gente tem aqui, ó, G0, G01, G02, G03 e G04. Então nós temos 5 códigos G aqui para fazer alguns movimentos. Esses são movimentos bem essenciais, tá? Há necessidade de se tomar um pouquinho de cuidado. Então G00 vai ser um avanço rápido. Então G0, galera, vai ser quando a minha máquina vai trabalhar na velocidade máxima dela de deslocamento. Tá certo? Então lá, a minha máquina lá, ela tem uma velocidade de 10 metros por minuto. Então ela vai se deslocar nessa velocidade aí. Claro que vai ter aceleração e a desaceleração. Então nem todos os movimentos ela executa com o avanço máximo, porque mecanicamente é impossível. Ela não parte do máximo e termina no máximo. Então ela parte do zero, vai até o máximo e volta, ok? É um pico que vai acontecer. Mas ela vai usar o maior avanço
que a minha máquina pode ter. São deslocamentos rápidos, tá? Posicionamento rápido, né? A gente chama de avanço rápido. Quando eu tenho G01, a gente chama interpolação linear. Tá? Essa interpolação linear, o que é? É quando eu quero trabalhar com linhas, né? Agora vamos imaginar as linhas. Entre os pontos que a gente aprendeu em absoluto e incremental, a gente fecha linhas, certo? Muda o sentido de direção. Então a gente vai ter aqui interpolação linear para que tipo de linhas? Para linhas verticais, horizontais e para linhas inclinadas. Ok? Então essa minha interpolação linear vai ser linhas verticais, linhas horizontais e linhas inclinadas. Tá? E aqui eu tenho que ter um avanço programado. Com avanço programado. Certo? G01, eu tenho que dizer para a minha máquina que ela precisa ter um avanço. Eu tenho que dizer para ela qual que vai ter que ser esse valor de avanço. G0 precisa dizer? Não, porque a máquina só entende que sempre vai ser na velocidade maior que ela puder efetuar o movimento. Certo? Então eu vou ter G0 sem programação de avanço. Se eu programar avanço em G0, a máquina vai ignorar. Ela não vai nem olhar. Ok? G01, o que eu preciso ter? Avanço programado. Eu tenho que dizer para a máquina para qual sentido, qual que é a velocidade de deslocamento da minha ferramenta, qual que é o avanço que ela vai ter. E é usado para linha vertical, horizontal e inclinada. Ok? G02 é uma interpolação circular. Ok? G03 também vai ser uma interpolação circular. O que muda entre uma interpolação dessa circular para outra? Tá? Aqui novamente a gente vai ter que estar olhando a questão do sentido horário e anti-horário. G02 vai fazer uma interpolação no sentido horário, ok? E a G03, sentido anti-horário. G02, sentido horário, G03, sentido anti-horário. As duas precisam também de quê? De avanço programado. Tá? As duas com avanço programado. G02, G03 e G01 precisam de avanço programado. G04 G04 é o tempo de permanência, ok? Então esse tempo aqui, ele pode ser um tempo de parada para fazer algumas pequenas operações. Quais seriam essas operações? Por exemplo, eu estou fazendo um canal numa peça e como a máquina CNC é muito rápida, às vezes o bedame entra na peça, faz o canal e já sai. Eu programo para ele já sair. Só que o que acontece? Às vezes no tempo que ele avançou e recuou pelo diâmetro da peça, nem toda a circunferência foi usinada naquela posição. Então ele vem, a gente coloca o bedame, posiciona ele lá no fundo, manda ele contar 1 segundo de tempo, que esse segundo vai fazer com que a peça toda ela consiga passar pelo bedame e depois ele afaste e saia de dentro da peça.
entendeu? Senão ele poderia fazer aqui, fazia a posição, usinaria a metade da peça e já sairia. A outra metade ia ficar fora do diâmetro. Então o diâmetro não ia ficar exatamente circular. Tá? Esse tempo de permanência é para isso. Outra coisa que acontece às vezes, uma broca. Fiz um furo com uma broca, não com uma broca de aço rápido, uma broca com ponta de metal duro, tá? Com pastilhas intercambiáveis. Então o que eu faço? Eu faço um furo, se eu não der um tempinho de permanência aqui, ó, nem todo o fundo do furo ficou exatamente plano. Tá? Se o furo não for passante, às vezes o furo não é passante, é só uma parte dele que é usinado. Tá? Então aquele furo também não ficou todo plano do fundo, porque a ferramenta entrou, mas não conseguiu usinar todo o fundo, e ela já afastou. Também professor, comenta a respeito da unidade de medida, a unidade de segundo, milissegundo. Isso, nós podemos ter segundos inteiros e segundos milesimais. Tá? Então eu posso separar ele dessas duas formas. Nós teremos que chamar então, né? Esse aqui ele pode ser em segundo ou, na verdade, é milissegundo, né? Milissegundo, é ms. ms minúsculo, né? Uhum. Milissegundo, tá? É um segundo dividido em 1000 partes, é esse que vai ser, tá? Então nós temos aqui G04 x 1,5 ou G04, aqui é U, né? U é os milissegundos, né? Não estou colocando confundo. Mas o U aí não é compensação de... Não, com o G04 não é. Com o G04? É. Eu acho que pode ser P também. Que também o P é usado para outra coisa também. Mas quando tem o G04 na frente, não. Tá? Então eu tenho aqui, galera, ó. Vou dizer uma coisa para vocês, a questão do milissegundo aqui, ó, eu nunca usei, tá? No tempo que eu trabalhei com esse tipo de equipamento, pode ser que eu nem use, tá? Mas então a gente vai ter o quê? Como eu vou programar essa máquina aqui, ó? Eu vou programar ela em G04 x de 1,5. Significa que a minha máquina vai ficar naquela posição lá, 1,5 segundo parada. Não a máquina vai parar, não vai parar de girar a placa. A ferramenta, no deslocamento dela, vai ficar 1,5 segundo estacionada. E depois ela vai ir para a próxima rotação. Então a ferramenta deu uma estagnada. Ok? Aquela ferramenta que estava sendo utilizada. Mas a placa continua girando. Certo? Ah, tem o fluido de corante ligado? Ele continua ligado. Certo? Mas então esse tempo aqui, ó, é um X, mas o X é uma coordenada que a gente vai trabalhar em absoluto. Mas quando eu estou usando G04, que é um tempo de permanência, X vai valer segundo, U vai valer milissegundo. Então aqui eu utilizo U, vai ser 20 milissegundos. Eu pego o segundo, divido em 1000 partes e depois multiplico por 20. Vai ser esse tempo aí que a minha máquina vai ficar parada. Muito mais rápido que um piscar de olhos. Tá? Na festa, eu já usei. Às vezes tem. Só que daí é... Lógico, eu estou comandando o seu carro. É isso, daí usa outro. Aí o que acontece? Lá no comando da fresadora que o Edgar trabalha, ele usa o carro. Muda alguma coisa? Não muda, por quê? Porque eu sei que o G04 trabalha com tempo de permanência, tempo de parada de ferramenta. Se é U, se é K, se é X, se é Y, se é Z, vai se habituar conforme o comando. Tá? Não é somente isso aqui, o que a gente tem que pensar. Porque a gente vai aprender aqui no instituto, a gente vai usar X e U. Tá? Mas aquilo que a gente usa lá fora da empresa não está extremamente preso nisso aqui. Ok? E vocês vão cair na empresa e vai ter uma pessoa que aprendeu de um jeito diferente que eu estou mostrando para vocês e ela vai discordar de algumas coisas. Por quê? Porque quando ela aprendeu de um jeito. E vocês já estão aprendendo algumas coisas de um jeito que pode ser diferente do que ela aprendeu. O que é que importa? O resultado final é a peça acabada. Dentro de um tempo que seja produtivo, né? Ok? E que o produto fique na medida que precisa ser, que a empresa lá deseja. Tá? O interessante é isso aqui. O programa de um jeito ou de outro, deu o mesmo resultado, deu o mesmo tempo,
encurtou o tempo, melhor ainda, tá? Ok? A questão aqui é produtividade e produto bom também. Às vezes não é nem tanto produtividade. Semana passada ali tava o rapaz lá do torno, tava furando naio, uma prova, mas ali era porque, digamos, não tinha ferramenta e queriam que fizesse o serviço. Ele estava furando um bloco um tarugo lá de 100 milímetros de diâmetro, um furo de 25 com uma broca de aço lá, que era o único que ele tinha lá. Sim. Então, se fosse com uma broca Temax, ele ia fazer um furo 100 direto. Sim. Ele estava furando em 1 milímetro para que só tinha 3 milímetros para poder prender na castanha. Sim. Ele levou 20 minutos para furar cada peça, mas tinha que fazer o serviço. Tinha que fazer, só tinha aquela ferramenta. E aí, vai fazer o quê? Não tem que fazer daquele jeito mesmo. Se fosse com uma broca Temax, ele ia levar 1 minuto, 1 minuto e meio e ia furar o furo. Sim. Mas como não tinha, só tinha aquela. Ele nem precisava preparar muita máquina, era só botar a ferramenta lá, fazia até uma operação rápida, né? Ele não precisava perder tempo fazendo um programa para isso. Falei em uma operação manual, né? Uma entrada de informação manual, né? O MDI, que a gente chama, né? Entrada de dados manual. Quando eu faria uma programação muito simples, já fazia o furo e pagava. Isso era só aquela peça ali que teria que ser feita. Na verdade ele tinha 30, 40 peças para fazer. Daí já valeria a pena fazer uma programação. Mas às vezes então nem a questão do tempo, né? É a questão do que tu tem dentro da Sim, empresa pra do que tu trabalhar. tem, do que tu tem para trabalhar, né?